Olá, meus amores. Eu sou a professora Rosa Evânia e nós temos hoje a nossa colega Cristiane. Ela gosta de ser chamada de Cris, viu, gente? A nossa intérprete. Deixa eu fazer minha autodescrição. Eu sou negra, estou trajando uma blusa preta e um jaleco branco, uso óculos, tenho cabelos pretos, né, na altura do ombro. Atrás de mim tem o logo, né, da prefeitura, né, com várias vezes, né, o logo da prefeitura de Feira de Santana e da Secretaria de Educação do município. E como vocês já sabem, eu sou professora de geografia e nós vamos ter uma aula do sexto ano, é a nossa aula 4. Vamos lá? Bom, o que será que eu vou estudar hoje? Nós já estudamos em outros momentos, né, o conceito de paisagem, o conceito de lugar, o conceito de território, né? Então, o que será que nós vamos estudar hoje? Ah, nós vamos aprender a fazer as leituras das paisagens através dos mapas. E como vocês sabem, vocês estão aprendendo de casa. Então, bora tentar fazer logo uma breve história, né, de como é que eram esses mapas antes, né? Porque vocês sabem que a necessidade de se localizar, essa necessidade, né, de se encontrar e até mesmo de marcar os caminhos, a gente observa muito isso na literatura. A gente observa isso nas pinturas rupestres, observa isso em achados arqueológicos. Então, essa preocupação da localização, né, de saber os espaços que tinham mais água, que encontrava mais animais, também era uma preocupação dos povos, né, mais antigos. E aí diz assim, nas histórias antigas, os primeiros mapas continham elementos de espaço visível das paisagens. Então, na realidade, o que é que eles faziam? Eles demarcavam nos mapas espaço de rios, né, faziam o curso dos rios, os acidentes geográficos que tinham, como algumas montanhas, né, áreas de planícies, uma árvore, né, que se destacava muito no espaço, uma pedra. Tudo isso eles botavam para ir marcando os espaços que eles passavam ali e que tinha prosperidade, no caso, né, na caça ou na coleta do que eles fossem fazer. E esses mapas, eles tinham a importância também, né, de transmitir para os mais novos, já que eles não tinham escrita, né, como nós temos hoje, tudo a gente, né, faz documentado e guarda. Lá eles não tinham isso, eles desenhavam esses mapas com tudo que eles podiam fazer para ficar ali registrado, para que os povos mais novos, né, eles também tivessem conhecimento desse caminho. E o que que acontecia? Cada povo, né, fez seu mapa de diferentes formas e materiais. Então, se o desenho era livre, então cada um tinha o seu traço, cada um tinha um jeito de fazer montanha, de representar árvore, de representar rios, se tinham animais ferozes. Então, tudo isso eles botavam lá no mapa. E os materiais eram os mais diversos. Podia usar, né, o dente de algum tipo de animal, a argila, a própria parede, né, de alguma caverna ali da época. Então, os materiais eram os mais diversos. Era o que eles encontravam ali, eles faziam, eles entalhavam, né, esses mapas, e isso ficava como se fosse quase um tesouro, porque era garantia de sobrevivência para a maioria, né, dos povos daquela época. Então, vamos lá. Ainda falando, né, da história, tem o mapa de Gaçu, né? Esse é um dos mais antigos, não é o mais antigo, mas é um dos mais antigos. Ele data de 2500 antes, né, de Cristo, por isso esse AC aí, né? Os estudiosos acreditam que ele representa o rio Eufrates. Eu não sei se vocês, né, conseguem perceber aqui no detalhe, né? Aqui marca o curso do rio, né? Ele fez aqui um desenho, né? Tem um esboçozinho em forma de desenho, mas esse é um mapa, né, original, que foi achado, né, através de escavações, né, arqueológicas. E aqui ele mostra o desenho, a forma particular dele de representar as montanhas ou da região, né, onde tem o Rio Eufrates. E aí o que acontece? É isso, né, quem gosta de Bíblia, né, está acostumado a ver esse nome, né, Mesopotâmia, lá pelo, né, da Babilônia e tudo. E aí o que que acontece? Esse rio aqui, ele tinha extrema importância para a sobrevivência desse povo. Dizem também que o mapa de Gaçu, ele não foi feito em Gaçu, quer dizer, não tem nada dizendo que ele
era de Gaçu, ele foi encontrado em Gaçu, né? Mas não tem essa observaçãozinha dele lá, mas de qualquer forma ele é atribuído como sendo um mapa desse local, mas não quer dizer que seja exatamente lá o local, né? Ele foi encontrado lá. A gente sabe com a movimentação, né, de material, de vulcão, de tudo, ou até mesmo levando de um canto para outro, pode ter sido perdido e achado lá. Então, essa parte ainda não está bem explicada, mas ele é considerado de Iguaçu, porque ele foi encontrado lá, né. Aí vem um outro mapa, esse é considerado mais antigo, né, de que se tem notícia, é o um mapa de Kachalhouki, né, é considerado o mais antigo que se tem notícia. E ele, né, a datação dele é de 6.200 anos antes de Cristo. Acredita-se que esses povos viveram até 1.500 anos, né, antes de Cristo. Ele, como eu falei para vocês, lembra anteriormente que os mapas, a gente não tinha papel, né, nessa época como a gente tem agora. Então eles eram feitos, eram entalhados nos mais diversos materiais. Como vocês viram, o mapa de Gaçu, ele é de argila, né? E esse aí foi pintado numa parede. Ele tem um tamanho de 2 metros e 70 centímetros. É, foi feita uma reprodução, né? Aqui você percebe na imagem ao lado, né? Como é que é essa cidade ainda tem? Foi achada as ruínas dela. Tem 25 anos já o trabalho de escavação dessas ruínas e eles conseguiram, né, fazer uma projeção de como era essa cidade. Aí vocês estão vendo aqui em preto, né, representando aqui esses desenhos. Um detalhe é que a entrada sempre era no alto, né, eram buraquinhos, vocês podem perceber aqui, né, nessas outras imagens. Eram buraquinhos e que eles subiam por escadas e entravam aí. E o trânsito deles, já que as casas eram todas coladinhas, né, umas nas outras, eram pelos telhados, né, eles andavam, né, transitavam a cidade inteira pelos telhados. Ao fundo aqui vocês estão vendo que ele representa o que os arqueólogos consideram como um vulcão. E vocês estão percebendo que é um vulcão ativo, né? Quer dizer, nesse período que foi feito aí esse desenho, era um vulcão ativo. Ativo hoje ele não é mais. Então percebam que essas casas todas eram feitas como a gente, né, vê hoje em algumas casas do interior, foi tudo taipa, né, o barro mesmo que foi colocado aí. Então eles tinham um certo desenvolvimento intelectual, né, nesse momento aí que de engenharia, né, tinha um certo conhecimento de engenharia que acabou protegendo eles. E tem uma curiosidade: os arqueólogos também relatam que não tem nenhum indício de que eles guerrearam em algum momento, né? Só quando encontraram invasores foi que eles acabaram sendo dizimados. Mas entre eles mesmo, como na maioria das civilizações, né, tem os conflitos, não foi observado nada referente a isso. Então, as casas, elas só tinham essa entrada aqui em cima, tinha toda a divisão dentro, mas o trânsito todo eram pelos telhados. Bastante interessante, não é mesmo? Isso é um momento curiosidade. Bom, mas e agora? Com tanto desenvolvimento tecnológico, como é que a gente, né, aqui faz agora essas representações cartográficas? Quais são as formas mais conhecidas que a gente tem? Então, eu destaquei aí algumas, né, que são os croquis, as maquetes, as plantas e os mapas. Vamos lá? Bora entender o que é que significa, né, e quais são as características de cada um deles? Bom, primeiro eu comecei pelos croquis. Como vocês estão vendo aí, são desenhos simples. Não tem muita ciência fazer esse desenho, né? Basta que você tenha uma régua e habilidade para usar essa régua e você já está podendo fazer um bom e um excelente croquis. A gente, na maioria das vezes, rabisca mesmo, né? Então, eles são elaborados sem uma preocupação com a escala. O que é a escala? O tamanho das coisas, né? Então, o que que acontece? É como, por exemplo, quando é que a gente usa, né, um croquis? Ah, vá um amigo na sua casa e você vai falar assim: olha, para você chegar lá em casa, você vira na rua, bora botar aí, né, um exemplo qualquer desse do nosso esquema. Ah, para você ir na minha casa, fica perto da igreja. Então você pega a Avenida A e você entra na primeira rua à direita depois da igreja, que é a Rua 13. Então a gente explica e faz esse desenhozinho, né? Claro que hoje nós já evoluímos muito mais do que isso, nós vamos ver mais adiante.
Mas ainda tem muita gente que, quando fala, olha, você entra duas ruas depois do posto de gasolina, a gente faz esse croquis primeiro, né, mentalmente, e depois a gente faz no desenho. Quantas vezes a gente, né, faz esse desenho para não se perder, né, para lembrar dos detalhes do que tinha? Então, os croquis, ele é como se fosse uma coisa emergencial, né? Você faz logo ele para poder dar orientação. Olha, são duas ruas depois de tal coisa, assim, assim. E aí você dá um ponto de referência, porque é uma característica do croqui, você ter ponto de referências. Escolas, hospitais, bancos, igrejas, mercadinho, é o que for lá que você tenha adjunto da sua casa, você usa ela como referência para fazer o croqui. Então, é um desenho bem simples. Na maioria das pessoas, a maioria das pessoas consegue fazer ele, né, sem nenhum tipo de preocupação. Bom, aí vem as maquetes. As maquetes, elas já são mais elaboradas, né? Essas são maquetes simples aí, feitas por alunos, mas vocês já, quem já foi no shopping, percebe aquelas maquetes, né, de condomínio, as maquetes, né, que a gente tem lá de indústria, que de vez em quando, né, monta também algumas. Vocês percebem o grau de detalhes, a perfeição, a escala das coisas, tudo muito proporcional, assim, né, não tem um maior, outro menor. Eles vão seguindo tudo. Então, eu tenho dois tipos aí, né, de maquetes, uma maquete do sistema solar e outra maquete de uma casinha, né, que foi feita. Então, são trabalhinhos de alunos mesmo. Vocês curtem muito fazer as maquetes, então elas são representações cartográficas tridimensionais. O que é que significa isso? Elas têm altura, elas têm largura e têm profundidade. Então, é tranquilo, né, vocês entenderem maquete, porque é uma coisa que vocês cobram muito. Eu, como professora, eu vejo o quanto vocês se divertem, quanto tem trocas, né, quando vocês estão fazendo as maquetes. Então, eu creio que maquete, de todos, seja o que vocês tenham menos problemas aí para entender e para identificar, né? Vamos lá, plantas e mapas. Esses já exigem, né, um pouquinho mais de sofisticação para ser feito, né? Imagine fazer uma planta de uma casa de qualquer jeito, depois, né, cai tudo aí, vem um acidente. Então precisa de ter, né, tudo medidinho ali, quantos metros, quantos centímetros, à disposição das coisas que vão ser colocadas ali. Então, as plantas e mapas são muito parecidos, a diferença é a escala. As plantas mostram mais detalhes. A gente vai falar, né, disso um pouquinho mais à frente, não vou me ater muito nessa questão da escala, mas basta vocês saberem, né, que quanto, né, é maior a escala, menor a quantidade de detalhes, e aí você tem menor escala, maior quantidade de detalhes. Então, a gente tem aqui uma escala, né, menor, então a gente percebe a quantidade de detalhes, né? Dá para ver onde é a sala, onde é o quarto, o local da garagem, a cozinha. Então, tá todo esquematizadinho aí, né, no tamanho. A gente sabe que tanto o mapa quanto as plantas, elas são uma representação do espaço real num tamanho reduzido para poder caber no papel. Vocês estão vendo aqui um mapa, né? Esse é o mapa do Brasil. Eu fiz questão de pegar um bem simplesinho, mas vocês estão vendo aí a divisão, né, que é feita aí dos estados, onde eles vão se encaixar. Então, elas são bastante fiéis. Então, tem essa preocupação com a escala, com a qualidade da informação, tanto para se fazer um mapa, quanto para se fazer uma planta. Então, percebam, né, que não pode fazer troncho de, né, de qualquer jeito. Imagine fazer aqui uma parede troncha, né, como é que ficaria a casa depois, né? Então, tem que ter esse cuidado na hora de fazer uma planta, né? Uma planta baixa, que é o que a gente está vendo aí. Vamos lá? Se liga na revisão, né, gente? O que é que nós estudamos hoje? Hoje nós estudamos, né, como é que eram feitos os mapas antes, como é que as pessoas, né, elas lembravam, né, o que é que elas faziam para lembrar o local que elas já tinham ido, e aí elas faziam desenhos de como chegar novamente naquele lugar. Eu não sei se vocês lembram, mas na aula que quando nós falamos, né, da vinda dos portugueses para o Brasil, a gente teve, né, alguém que desenhou todo o litoral brasileiro, inclusive Colombo também, né, chegou nas Américas usando esse desenho, essas características do litoral brasileiro, que era uma espécie, né, de esboço que a gente tinha, né, um mapinha da época, porque não tinha essa tecnologia aí. Mas o que é que nós estudamos mais mesmo? Nós estudamos também toda essa questão de como é que eram feitos esses mapas, as maquetes, o detalhe que elas poderiam ter,
Só para você ter uma ideia, hoje praticamente para você montar, né, a importância das maquetes, para você montar um escritório, né, os designs, tudo, eles fazem a maquete de como é que vai ficar à disposição, até das poltronas, o estilo ali, tudo, eles botam no esqueminha que eles vão fazer para que fique tudo organizadinho, direitinho e não tenha nenhum tipo de contratempo com faltar uma cadeira ou não caber no espaço aquela mesa ali. Os croquis são aqueles que a gente faz, né, para mostrar o caminho que a gente vai fazer hoje. A maioria das pessoas manda a localização, né, pelo celular, que foi o que eu falei para vocês, né, que a gente usa muita tecnologia. E por fim, né, as maquetes que vocês, além das maquetes, né, que vocês adoram, nós temos também a questão dos mapas, né, que hoje a gente usa, não faz mais aquele somente com a fotografia aérea que era feita antes. A gente faz também utilizando as imagens de satélites, né? Que trazem, digamos assim, uma qualidade, um tratamento melhor, né? E alguns espaços, a exemplo até do próprio Brasil, né? Que mudou de 8.511 para 8.514, né? Quilômetros quadrados. Então, a gente percebe hoje que há uma fidelidade nas informações e quem está trazendo isso são as tecnologias. Gostaram da nossa aula? Que bom. Um beijão para vocês e até a próxima aula.